Seguinte, estamos aqui no Panda Skin, esse site maravilhoso. E, mano, tem muita coisa aqui, mano. Primeiramente, eu vou mostrar o Promo Skin. Você conhece o Promo Skin, Raku? Não! Você não conhece? Eu não conheço! É que você coloca um código, Raku. Aqui, ó. Ó, primeiro, tem esse código aqui que eu vou deixar na descrição do vídeo aí pra quem quiser usar. Você pode usar isso aqui de graça, tá? Então é só entrar no site e usar esse código. Você vai poder abrir, retirar qualquer coisa aqui. Por exemplo, eu tirei uma Music Kit. Agora, você tenta novamente, tem outro código também, rapaziada. Aqui, ó, tem esse código aqui, ó. Eu vou deixar os dois na descrição, tá bom? Tá aí, ó. Ó, essa caixinha aqui é baratinha. Vamos abrir 5. Vamos abrir 5 rápido. Meti o louco. Ah, perdeu muito forte. Eu tenho que escolher, ó, rapaziada. Eu tenho que escolher onde tá a luva, entendeu? Ou a... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unido, nite, salami. Foi você. 4. E você, Thiago? Eu tinha pensado no 4 também, juro por Deus. Vamos lá. Mas não vai ser, vai ser o P2000. Nossa! Nem fudendo! Nem fudendo! Nem fudendo, velho! Que? Mano, nem... Nossa! Eu e o Raccoon somos deuses, eu juro por Deus! Mano, a gente acertou onde tava a lupa, velho! Nem fudendo! Pronto, você ganhou a lua! Bom, galera, nessa parte aqui, basicamente, eu acabei não explicando o que que era o jogo, mas é tipo um campo minado em que você tem que clicar só nas bananas e se você clicar no cocô, você perde o seu item. E é basicamente isso. Pera, isso daí é tipo um campo minado? Ah, é, se tiver. É. Se eu clicar no cocô, tem 3 cocô em algum lugar aqui. Se eu clicar no cocô, eu perco. Tem que clicar na maçã, velho. Maçã! Maçã! Ah! Ó, confia na minha cal. 2 pra cima da banana que você clicou e 2 pra direita. 2 pra cima, 2 pra direita. Eu não falo mais nada, se eu acertar. Ah, eu vou uma de sorte aqui, Raccoon. Tá, ai, meu Deus. Não, ah, tá. Leva. Eu clica... mais uma. Mas, quer mais uma? Não, quer mais uma? Quer mais uma? Quer mais uma? Vai. Eu iria. Tá, Raccoon, você agora. Não. Não. Não, ele não quer. Ai. Ah, beleza. Levei. Nossa, eu podia ter clicado tudo isso aqui, velho. Tá, vamos tentar agora só em uns 2 dólares aqui agora. Tá, peraí. Ah, aposta sua Lu. Ah, sim. vai lá. Com certeza. Vamos tentar. Ah! Coloca... tem um skin dice aqui agora, mano. Vamos tentar pegar pelo menos uma faquinha aqui, tipo, qualquer faca. É chutar menos de 5 mil e mais 5 mil, né? É, mas tem como mudar aqui o multiplicador, por exemplo, ó. 4. Fica mais difícil, tá vendo? Tá, vamos lá. 490 ou mais. Fudeu. Ganhamos. Ah! Ó, agora não é 100, ó. 5 mil ou mais, entendeu? Porque caiu um número muito baixo. Ó lá. Boa. Vem. Calma aí, vamos só tentar só mais uma vez aqui. Caralho, nossa. Nossa, eu achei que ia ficar no 22, meu Deus. 4 mil ou menos. Vamos tentar 4 mil ou menos. 4 mil ou menos, foi. Quase. Mas... Vou abrir 10 do Raccoon aqui, foda-se. Ai, não. Ai, que sacanagem. Veio a faca. Veio a faca. 126. Bom, e agora eu vou explicar o modo batalha do site, que é muito bom, vocês têm que jogar, olha aí. Ó, você tem que ter isso aqui no seu saldo. Você entra aqui, daí você se junta. Daí você paga os 60 centos, ó, pagou. Daí você vai comprar as caixas. Ó, você vai comprar a caixa de 60 centos que tava lá, entendeu? E se você tirar o item mais caro que o cara aqui, você ganha todos os itens que os dois ganhar, entendeu? Então, ó, ele tá ganhando. Ó, ele tá ganhando. Ele ganhou. Ó, ele vai levar os dois itens. 4, no caso. É, os 4, né? É, exatamente. Entendi. Ok. Alright. Acho que eu ganhei nessa. Ganhei, beleza. Certo. Ganhei. Ganhei de novo. 7 rodadas ainda. Ganhei de novo. Nossa. Tá dando bom, hein? Ganhei de novo. Mano, rapaziada, batalha é bom, mano. Joga em batalhas. Levei tudo, mano. Moleque, olha esse daí mesmo. Tá. 3 pra cima, 1 pra direita. 3 pra cima, 1 pra direita. Aqui. Nossa senhora. Então vamos de estrelinha, então. 3 pra baixo, 1 pra direita.
Uma pica. Mano, não, não vai dar, viado. Não vai dar. Mano, será que tem um aqui, velho? Será que tem um aqui, mano? Foda-se, foda-se, vai, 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 pelo contrário. Não! Não! Aqui. Ah, beleza. Ah, beleza. GG, né? Ó, tem isso aqui que eu tenho que mostrar também, que é Apples Raw. Você tem, ó, essas Apples aqui, ó, maçãs, tá ligado? O rolo da maçã aqui. Ó. Você tem 7 mil maçãs? Eu tenho 7, porque vai abrindo as coisas e vai ganhando, tá ligado? Ó, essa daqui dá muito bom, mano. Você pode vir essa faca Gut aqui, ó. É de graça, tipo, você não gasta pra isso, você gasta só as maçãs. Que brisa. Ó. Porém, pode só vir item ruim, basicamente. Você tem que ter a sorte de cair a faca e cair a faca de novo. Abra rapidamente. Me fudendo! Duas luvas, viado! Caralho, viado! Eu tirei duas luvas, mano! Então, galera, você indo no seu perfil, você pode selecionar o seu item e você pode retirar em dinheiro também. Você pode retirar pelo Payeer, PayPal, Bitcoin e Ethereum. Então, galera, esse vídeo foi pra comprovar aí que o Panda Skins é realmente muito divertido e vale muito a pena ir lá apostar lá. E também comenta aí o que você achou do vídeo e o que eu devo trazer pro canal. E não esquece do like, lindão. Tamo junto e Feliz Natal.